Olá, amigos! Estamos no ar com mais uma Agenda PE que está cheia de novidades para o seu fim de semana. E como estamos a poucos dias da Páscoa, não podíamos ter outro primeiro destaque. Hoje, vamos falar de Semana Santa com o pastor Kleber Aragão. Meus amigos da Associação Pernambucana, estamos entrando em um momento especial, a Semana Santa, que vai acontecer essa semana em todas as igrejas adventistas do sétimo dia da Associação e também nos pequenos grupos. Eu quero convidar você a participar desse momento, quero que você convide seus amigos, sua família, para que todos juntos possamos participar desse momento de entrega do coração a Jesus Cristo. Os pastores e departamentais aqui da Associação Pernambucana, mais a administração, nós estaremos todos reunidos ali no distrito de Carpina e nas igrejas daquela região, onde também faremos a Semana Santa. E se você está nessa região, convide ali o seu amigo, sua família, para junto conosco nós participarmos deste momento muito especial no ano missionário da igreja. Que Deus te abençoe. Obrigada, pastor. Lembrando que essa semana de oração especial, a Semana Santa, acontece em todas as igrejas adventistas da América do Sul. Se você quer participar, mas não sabe onde encontrar uma igreja, acesse o site encontreumaigreja.com e saiba qual é a igreja mais próxima da sua casa. Esse fim de semana também tem programação especial na Área 6. Confira! Atenção! Você do Distrito do Cabo, de Escada, de Ponte dos Carvalhos, de Palmares, Sexta Região! Você que faz parte de um pequeno grupo está extraordinariamente convocado para a nossa primeira Assembleia Regional de Pequenos Grupos, que vai acontecer no dia 12 de abril, às 15h30, na Escola Modelo, no bairro Nova Era, em Ponte dos Carvalhos. Muito louvor, adoração, testemunho e presença de Deus. Você não pode perder. Venha! Convite feito, agora deixa eu te fazer uma pergunta. Você gosta de cantar? Já sentiu vontade de participar de um ministério de louvor? Então essa pode ser sua oportunidade. Este sábado, a partir das 6 horas da noite, o Coral Jovem do Recife estará abrindo inscrições. Isso mesmo. Se você quer participar do Coral Jovem do Recife, essa é a sua chance. Esse sábado, às 6 horas, na Igreja Central Adventista do Recife, que fica na Avenida Gervásio Pires, nós contamos com sua participação. Vem cantar com a gente. Também tem programação especial na próxima semana, lá no Distrito do Ibura. Mas se você quer participar, tem que se planejar e fazer sua inscrição antes. Outras informações com o pastor Gustavo. No próximo dia 20 de abril, nós estaremos realizando o nosso primeiro passeio ciclístico com o tema Vamos Pedalar, ali no Distrito do Ibura. Em frente da Igreja Central, nós estaremos saindo às 8 horas da manhã e queremos a tua participação. Convide amigos, familiares, convide teus vizinhos para participar conosco. Ah, se você não tiver bicicleta, arrume emprestado ou então alugue bicicleta. Nós temos uma empresa para isso. Se você tiver alguma dúvida, procure a Isa Carla. Ela no telefone 9994-8013 ou no 8835-2800 vai te dar todas as informações necessárias. Depois do Ibura, nós iremos então ter uma grande concentração no segundo Jardim de Boa Viagem. Ali nós teremos louvores, algumas mensagens e na ocasião distribuiremos mais de 1000 livros, A Única Esperança. Também distribuiremos mais de 5000 folhetos missionários. Nós queremos avisar a toda aquela comunidade de que Jesus está voltando. Para isso, precisamos da força, motivação e determinação da juventude de toda a Associação Pernambucana do Grande Recife. Queremos contar contigo, que você possa participar conosco e te aguardamos no próximo dia 20 de abril, às 8 horas em ponto, em frente à Igreja Central do Ibura. Obrigada, pastor. Esteja conosco no próximo dia 20, nesse programa super especial. Contamos com sua participação. E este domingo tem encontro de esposas de ancião na Igreja Central do Recife, a partir das 9 horas da manhã, para você que fez a sua inscrição. Então, contamos com você para passar todo esse domingo conosco, querida esposa de ancião. Agora, vamos aos destaques do Revista Novo Tempo de hoje. Assista a depoimentos de adventistas da Grande Recife que superaram as dificuldades financeiras graças ao apoio da igreja e da Fundação Advent Stiftung, que doam equipamentos para transformar vidas. Lembrando que o Revista Novo Tempo é às 8 da noite dessa sexta-feira, com reprise à meia-noite e também às 4 da tarde deste sábado. Então fique acompanhando os nossos destaques.
Em Recife, você pode assistir a TV Novo Tempo pelo canal aberto 27. Também pode assistir pela Sky, canal 14, ou pela internet, www.novotempo.com. Agora me diz uma coisa, você já deixou sua casa preparada, bem arrumada para o sábado? Preparou aquela refeição especial? Isso porque amanhã é dia de Amigos da Esperança. Ser feliz é ter um amigo, mais outro amigo, mais outro amigo. 60% das pessoas dizem que estar com a família e com os amigos é fonte de pura felicidade. Sendo assim, no sábado 12 de abril, participe do projeto Amigos da Esperança. Leve seus amigos para a igreja e depois ofereça um almoço em sua casa. O pastor Luiz Gonçalves e o Quarteto Arautos do Rei estarão com vocês. Venha participar com a gente. Venha conhecer um pouco mais sobre como andar nos passos de Jesus para ter um caminho de esperança. Essa é a única esperança. Procure em sua igreja o vídeo especial para você apresentar para os seus amigos. Sábado 12 de abril, um sábado especial para celebrar o amor de Jesus. Esteja conosco nessa programação especial este sábado, dia de Amigos da Esperança. E aproveite para fazer um registro especial, fotografar você e os seus amigos na igreja, em casa. E manda para a gente, manda para as nossas redes sociais. O nosso Twitter, esse que aparece aqui embaixo, o nosso Facebook também. Posta a sua foto, comenta como foi o seu dia. A foto mais criativa vai ganhar um ingresso para a Vigília Jovem, que acontece no próximo dia 28 de abril, que vai ser no Clube Português Inesquecível. A Vigília Jovem, você vai ganhar esse ingresso com direito a um acompanhante. Então, olha que promoção imperdível. Tire sua foto, mande seu texto para o nosso Twitter, para o nosso Facebook. E na próxima semana nós vamos divulgar quem foi o vencedor com direito a um acompanhante. Esses foram os destaques da nossa agenda de hoje. Tenha um ótimo fim de semana na presença do Senhor e até semana que vem.